Olá, galera. Aqui quem fala é o Teus Gamer. E hoje eu vou gravar aqui vídeo Sonic Master System. É o remake. Opa, matei. Voando. Opa. Toma. Quem mandou fazer o dedo nos anéis? Estrelinha. Põe. Põe uma vida, põe. Passei a faixa voando, ainda parei na placa. Ah, por que não apareceu um Tails aqui? Fazer bônus, né? Sem falar. Que rápido, gente! Já peguei aqui a esmeralda. Não deu. Não deu nem 20 segundos e eu já peguei a esmeralda. Eu fui muito rápido. Tá. Meu Deus, eu caí aqui no buraquinho. Tá, eu não gostei de nada disso. Quem sabe. Pessoal, um aviso muito importante pra vocês, só que não é tão importante. Ah, um dia eu vou gravar vídeo de PC, gente. Um dia eu vou começar a gravar vídeo de PC. Eu só vou gravar Minecraft pra... Se eu gravar Minecraft, eu vou gravar em celular, tá? Os jogos mais decentes da Sega, da Nintendo... Eu vou gravar, né? Eu vou gravar no PC. Agora sai voando, Tails. Isso, Tails. Continua voando. E passou, moleque. Ah, moleque. Consegui, mano. Ah, não vou demorar. Acho que eu não vou demorar muito no Special Stage 2. Se eu demorei em quase menos de poucos segundos, vai demorar. Vai demorar um pouco, gente. Quem foi ali? Eu não sei. A esmeralda ali. Agora eu tô. Só que é. Pula alto, mola. Deixa eu pular. Deixa. Me deixa, mola. Eu quero pular alto. Já era. Meu Deus. Me ajuda. Ih. Ah, a plataforma também é culpa da plataforma, mano. Já era. Tô lascado. Não consigo por causa da mola, mano. A mola não quer pular mais alto que... Ah, já era. Já era, mano. Já era. Se pular nos 0 segundos... Pera aí, gente. Ó como eu tô pro jogo, gente. Tô bravo, gente. Tô praticamente muito bravo. Muito bravo com essa mola. Eu vou fazer também um negócio. É, acho que vocês já entenderam. Nada de mola. Robô de Nico ali. Eu tô com escudinho. Volta aqui, robô de Nico, vou te matar. Aham. Uma paulada. Eu nem vou esperar pra ver. Duas pauladas. Eu falei três pauladas, quatro pauladas. Matei já. Fui bem. Ei, bota aqui.
Peguei, passei o ato 3, gente. E com uma esmeralda só. É uma pena. Mas agora, pessoal, eu vou jogar com o Sonic. Então, bora lá. Lá vamos nós. Uou. O Sonic dá um pouco de medo às vezes. Dá um pouco de medo às vezes, porque o Sonic não voa que nem o Tails. E às vezes há perigo, né? Vamos ver se o Sonic me dá sorte no Special Stage. Porque o Tails não me deu tanta sorte assim. É um remake do Sonic pro Master System, gente. Então dá pra virar Super Sonic. Eu acho, né? Eu pelo menos acho que dá. Ai, meu Deus. Eu tô nervoso. Porque tem um buraco aqui. Se eu pular nesse buraco, eu vou morrer. É, realmente. Não! Meu Deus! Quase que eu morri. Quase que a vaca foi pro brejo, hein? Ixi, e agora? É, nada não. Eu tô com medo, mano. Eu tô com muito medo. Gente, vocês não sabem como eu tô com tanto. Eu tô com muito medo, gente. Outra vida. Parabéns pra mim, né? Cuidado que agora lá vem a fa. Agora vamos ver se o Sonic vai dar sorte. É, vamos ver se eu consigo. Agora vamos ver se eu consigo. Ó. Deixem o like pra dar sorte, hein, gente? Deixem o like pra dar sorte. Ok. Passei aqui o ato 1. Vamos lá, Sonic. Eu confio em você agora. Cuidado, meu Deus. O que que tá acontecendo? Sonic, o que foi que você fez, meu amigo? Para, meu Deus, Sonic. Você vai morrer, mano. Cuidado pra. Você tem que parar de se lascar, Sonic. Cuidado com essas bolas de estrela. Não, Sonic. Agora a bola pula só pra gente fazer a gente perder. Pra pular pra pegar a esmeralda, não, né? Sonic, confio em você. Deixa eu pular alto, mano. Mola traíra. Agora pula, né? Ah, por causa da bola de estrela, mano. Agora foi por causa da bola de estrela. Meu Deus. Pega. Não dá raiva, gente. Não dá uma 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 raiva, gente. Dá uma bela de uma raiva, mano. Nossa, que sorte. Peguei no último segundo a esmeralda. Só foi por pouco. Eu ainda continuo bravo com você, Mola. Você quase me fez perder de novo. Tá bom. Ai, meu Deus. O ato 2, mano. E agora eu não tô com Tails. Se eu tivesse com Tails, seria mais fácil. É, mas também o Sonic deu sorte. O Tails nem deu tanta. Meu Deus, eu tô nervoso. É, o Tails deu um pouquinho de sorte, gente. Deu pouca sorte. Ah, o Tails deu sorte. Deu sorte porque eu matei o Robotnik em menos de. Zombando do ouriço azul? Toma. Não, Sonic, você quase morreu. Cuidado, Sonic, eu tô confiando em você. Tô começando a parar. Às vezes, parece que eu também tô começando a parar de ficar com medo. Eu tô com medo de você, Sonic. Tô com medo de você. Muito medo. Você pode morrer. Toma. Não. Ai, ai. Essa foi por pouco. De novo. Quase que a vaca foi pro brejo. De novo. Pula, Sonic. Falta pouco. Vai cair, Sonic. Você vai cair, mano. Cercado, não. Ai. É. Foi culpa daqueles. Aquele robô com espeto. Eu nunca vou esquecer dele, mano. Que cara insuportável. Que robô insuportável.
Agora eu peguei duas esmeraldas por causa daquele robô, né? Agora é hora de matar o Robotnik. Ótimo. Eita, lasqueira, eu tenho medo dele. O que aconteceu aqui? Não valeu, deu bug aqui. Eu conheço uma técnica. Bate, vai pra cá e volta. Não, eu morri por cara. Eu morri por graça, gente. O Robotnik ainda voltou lá com um sorrisão. A culpa foi do Sonic dessa vez. A culpa foi do Sonic dessa vez, não foi do Robotnik. O Robotnik me deixou só bravo. Por causa. Ai, quase. Um, dois, três. Volta, volta. Meu Deus. Quase que a bolinha de baixo me matou, mano. Não! Jesus, mano, isso dá o maior arrepio. Matei. Não! Ai, essa foi por pouco, gente. Eu tô nervoso. Tô muito nervoso. Não. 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 Eu tô bravo com essa mola. Com essa bolona. Tô bravo com essa bolona, mano. Tô muito bravo com essa bolona, mano. Bolona não, bolinha. Bolinha, mano. Bolinha. Foi a bolinha de baixo que me matou. A gente tem que conseguir matar o bicho, né? Se a gente não matar, eu não sou pró. Não. E se eu não matar o bicho? E se dá game over, gente? Sabe o que vai acontecer? A gente vai voltar lá pra fase 1. Meu Deus, foi a mesma que matou. Vou matar essa bola, mano. Vou matar essa bola, mano. Vou matar essa bola, mano. Vou matar essa bola agora. Vou matar o Robotnik agora. Sonic não tá. Sonic foi mal, mas você não tá dando sorte. Ui, quase, hein? Meu Deus, cadê o bicho? Onde é que ele foi, mano? Quase. É ela, de novo, é assassina. É a bola chata, mano. Essa bola que me matar, só pode. É a pior bola do mundo, gente. Ela me matou 3 vezes. Um, dois. Cuidado, gente. Não. Muito afiado, hein? Muito afiado. Esqueci dessas bolonas e o robotinho. Agora não gostei mais não, hein, gente? Tô com 4 vidas e se der game over eu vou encerrar o vídeo. Só de raiva eu vou encerrar o vídeo. E se eu ganhar também eu vou encerrar o vídeo, né? Se der game over eu vou encerrar o vídeo, só de raiva. Não. Pô, se eu conseguir bater 2 vezes nele. Uma. Por que você não foi pra frente, Sonic? Eu fiquei. Tô bravo com você agora, hein? Agora a culpa não foi do Robotnik, foi sua. É culpa sua, Sonic. Você me. Nossa, mano. Ai, Sonic, que susto, gente. Já era. Última vida, gente. Última vida. Ai. Se eu não conseguir, eu vou tentar jogar com o Tails, mano. Já era, gente. Tails, eu escolho você. Ah, acordei. Vamos lá, continuando com o Tails. Tô voando. Uou. Checkpoint. Chegando aqui, né? Finalmente.
Vamos ver se tem que dar sorte, Tails. Já vi que você não deu tanta sorte assim, sua raposa maluca. Será que dá pra atacar ele voando? Eu vou testar depois. Depois se eu morrer de novo. Se eu morrer de novo, vou ver se eu mato ele voando. Por que o Robotnik sempre vai pra onde eu estou olhando? É. Literalmente, ele não fez isso. Agora vamos ver se ele voa, né, Tails? Matando ele voando. Se eu não conseguir, vou ter que fazer do jeito justo. É, deu pra bater nele. É voando que eu consigo mais fácil. Cuidado, eu morri, mano. Nossa, eu tô conseguindo. Boa, Tails. Não sabia que dava pra fazer isso. Corre! Doido, melhor. Não, falta só uma batida. Agora sem voar, Tails. Boa, Tails, sua cauda é a melhor. Você é o melhor, Tails. Uhul! Ato 3, passado. Agora eu tô feliz. Mas pessoal, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Eu só deixo salvar aqui e a gente salva. É a Jungle. Tchau, gente.